Ora, bom dia, boa tarde ou boa noite, consoante o fuso horário em que estejam a acompanhar-nos. O meu nome é Hugo Monteiro, cabe-me ser o mediador e o facilitador desta nossa sessão do curso Saídas Progressistas para a Pandemia, neste caso com diagnósticos e respostas de Portugal. Antes de mais nada, começar por apresentar aquilo que é uma sugestão da própria organização. Aquilo que se espera é que, em tantas zonas geográficas e pelo menos em dois idiomas, possa haver às vezes alguma dificuldade de algumas pessoas em acompanhar o português, neste caso, e em perceber completamente aquilo que está a ser dito. Neste caso, e havendo alguma dificuldade, a sugestão é que abram, acompanhem a sessão pelo Facebook e que, a partir do Facebook, acionem a legendagem automática que aparece no Facebook. Se fizerem isso, penso que será mais fácil realmente acompanharem a sessão. Esta sessão será então dada. Ministrada pelo professor Francisco Louçã. O professor Francisco Louçã, eu o apresentarei em alguns segundos, é economista, é professor catedrático de economia da Universidade de Lisboa, e trata-se de uma figura inultrapassável, não só da esquerda, como diria da democracia em Portugal. Trata-se de um intelectual público, trata-se de uma pessoa de causas. Singular na sua intervenção jornalística, na sua intervenção mediática e pessoa de uma cultura integral emancipada e emancipadora que temos todo o gosto e toda a honra realmente em acolher neste curso. Assim sendo, e desejando a todos uma ótima sessão, eu vou passar a palavra ao Francisco Louçã, apenas dizendo que após a apresentação poderão colocar através do chat perguntas, questões, comentários que depois enfrentaremos no período de debate. Passarei então a palavra ao Francisco Louçã. Muito obrigado. Muito obrigado, boa noite ou bom dia a todas as pessoas que quiseram assistir a este curso. Eu queria agradecer ao Instituto Lula e à Transforma Europa este convite. Falarei sobre políticas de austeridade, a resposta à recessão Covid e alguns debates na esquerda portuguesa, pedindo-vos, em primeiro lugar, que se adaptem à pronúncia portuguesa, enfim, que é distinta da brasileira, não tão encantadora como o português do Brasil, mas espero que seja compreensível. Eu farei uma apresentação em que vou seguir alguns gráficos, alguma informação económica, espero que não seja muito fechada sobre a ciência económica. Porque me referirei muitas vezes a debates difíceis sobre opções de política. Procurarei explicar as escolhas da evolução de Portugal nos últimos anos, que passou por momentos de grande tensão, de grande contradição, e falo-ei através de três pontos, não sem antes fazer uma referência à manifestação, uma das manifestações que houve em Lisboa, houve noutras cidades de Portugal, pela libertação do Lula, mas como o anúncio desta iniciativa, não sei se no Brasil, mas pelo menos em Portugal, provocou bastantes comentários dos bolsonaristas, eu queria agradecer-lhes e homenageá-los, lembrando que muitos brasileiros e brasileiras em Portugal e muita população portuguesa seguiu com enorme preocupação e muita solidariedade o processo contra Lula da Silva. Vou tratar três temas. Não sei bem como têm sido as outras aulas neste curso, mas não farei uma aula muito prolongada no tempo. Creio que é pesado na internet uma intervenção muito longa.
E naturalmente fica ao vosso dispor para questões em que possa dar mais informação. Tratarei em primeiro lugar um resumo breve do que foi o governo de direita em Portugal entre 2011 e 2015, ou seja, a escolha de austeridade como política económica. Falarei depois sobre o que foi a geringonça entre 2015 e 2019 e a resposta do novo governo e da esquerda à austeridade. E depois falarei, em terceiro lugar, sobre as dificuldades e respostas à recessão Covid, o que nós hoje estamos a viver. Vou seguir, portanto, estes três capítulos de uma forma sistemática. Não vos vou contar uma história muito longa sobre a economia portuguesa. Este gráfico parece contrarial porque nos diz alguma coisa sobre desde 1500 até, portanto, desde Pedro Álvares Cabral até agora. O que ele conta é as taxas médias de crescimento económico em períodos muito longos. É, portanto, uma história muito simplificada. Muito simplificada. Mas dá uma ideia de que Portugal, durante 200 anos, beneficiando da exploração imperial e colonial, teve um crescimento relativamente acentuado, uma acumulação grande. Depois de 1750 a 1850, perdeu a primeira Revolução Industrial, ocorreu a independência do Brasil e teve uma queda significativa com longuíssimas crises económicas, e mantém-se uma situação de crise económica até meados do século XX, e depois tem um rápido crescimento económico nos primeiros 25 anos, 30 anos a seguir à Segunda Guerra Mundial. É o período de maior crescimento, maior taxa de crescimento, mas em que Portugal, a economia portuguesa, parte de um patamar muito baixo. É a economia mais pobre da Europa Ocidental. Sofre depois uma crise de reajustamento quando a ditadura colapsa, e aliás o império desaparece, desagrega-se com a independência das colónias africanas. Tem um crescimento nos anos 90, nos anos 80 e 90, e depois é a parte que nos interessa, é mesmo essa ponta do gráfico, é o período em que Portugal está no euro. Faz parte da moeda comum da zona euro, grande parte dos países europeus, em que tem um crescimento medíocre, muito baixo. Isto é o contexto em que chegamos à direita no poder, que é o gráfico. Portanto, vamos entrar, vou entrar então neste capítulo. O slide seguinte que tem é um retrato da política da Troika. É uma reportagem de jornal, portanto, vem o primeiro-ministro do governo de coligação dos dois partidos da direita, o partido maior, PSD, o partido mais pequeno, CDS, Passos Coelho, o nome desse primeiro-ministro, admite o aumento do desemprego ao longo do ano. Na verdade, durante os anos em que se aplica a mais dura política de austeridade, que é a política da Troika, a Troika é uma aliança entre o Fundo Monetário Internacional, o Banco Central Europeu e a Comissão Europeia, que tutelou as condições do empréstimo de 78 mil milhões de euros ao Estado português, no contexto da crise da dívida pública que ocorreu em 2011. E o novo governo toma posse em 2011, gere esse contrato de austeridade até 2015, e ele baseava-se no aumento do desemprego. Aliás, o gráfico seguinte mostra-nos o efeito da política recessiva. É o efeito, tem duas medidas para a evolução do produto, uma variação homóloga, portanto, comparando com o mês idêntico do ano anterior, que está azul, portanto em 2000 e no final de 2010 começa uma queda significativa e vem por aí em 2011, trimestre a trimestre, até o final de 2012, em 2013 ainda se prolonga. Se compararmos com o mês com o trimestre anterior, que são as barras negativas a cor de laranja, vemos que de trimestre para trimestre foi sendo pior, porque naturalmente a queda era sucessiva e cumulativa. A política da austeridade é uma política de recessão. Qual é o efeito? É o que vemos no gráfico seguinte, é que a variação do PIB, que está azul,
como no gráfico anterior, há uma queda ao longo dos anos, vai avançando esta queda. Na verdade, este é um período relativamente mais longo, porque é todo o período do euro, mas a pior fase é a da ponta direita, quando vêm as políticas de austeridade. E, correspondente, com todo o período do euro, cresce o desemprego, que é a linha que está a lilás, taxa de desemprego, ela vai sempre, cresce tão depressa quanto cai o produto. Relação económica relativamente banal e como seria de esperar. Mas nota-se que o maior aumento do desemprego e a maior queda do produto é quando são aplicadas as medidas de austeridade que tinham sido prometidas como correções à economia, pelo contrário, agravaram as suas contradições. O gráfico seguinte mostra-nos mais uma vez o desemprego, mas neste caso tem aqui uma lupa sobre aquilo que o memorando de entendimento, ou seja, o contrato com a Troika, previa, que está a azul. A azul são as barras que admitiam o crescimento do desemprego até 12%, 13% da parte formal do trabalho. Naturalmente há uma parte informal do trabalho, não tem a dimensão do Brasil, mas que pode abranger ainda, enfim, alguns 10% ou 15% da força de trabalho. E essa, naturalmente, é muito atingida também pela redução da procura. Mas entre os trabalhadores com contrato mais estável ou mais precário, mais limitado no tempo, previa-se um grande aumento do desemprego, barras a azul. Portanto, um dos objetivos medidos pelo ajustamento da política económica prevista era mais desemprego. A realidade, no entanto, é o que está a cor de laranja, avermelhado, são barras bastante maiores. Na verdade, se o desemprego fosse contasse com todos os trabalhadores que perderam a vinculação ao mercado de trabalho por causa de um desemprego de longa duração, ele atingiria os 20%, que é um número que Portugal não conheceu nos últimos 40 anos. Portanto, o desemprego foi pior do que o que estava previsto, e o que estava previsto era um efeito duro das políticas de austeridade que procuram justamente esse aumento do desemprego. Fazem-no por uma lógica económica. A maldade social tem uma estratégia económica. E a estratégia económica é: quanto mais aumentar o desemprego, mais se vão reduzir os salários médios reais da economia. Porque há muitos trabalhadores à procura do mesmo posto de trabalho. Homens e mulheres, sem trabalho, procuram empregar-se. E reduzindo o salário, vai aumentar a taxa de lucro. E, portanto, a acumulação recuperaria se aumentasse a taxa de lucro pela repressão do salário. Este raciocínio, no entanto, está errado, porque a redução do salário é também a redução da procura na economia. A economia portuguesa tem 60% do produto é consumo interno. E, nesses anos, menos de 40% era a exportações. E, portanto, reduzindo a procura, porque se reduz os salários de uma forma muito significativa, a economia continua a descer e continua a provocar mais desemprego, e as empresas têm também muita dificuldade em vender no mercado interno os seus produtos. Portanto, a austeridade provoca uma recessão em efeito dominó. Não para, vai-se agravando sempre. Outro efeito também é que aumenta a desigualdade, que é o gráfico que estão a ver agora à vossa frente. Vem a cara de três prometedores empresários, enfim, todos eles já faleceram, na altura eram os maiores empresários, as suas famílias, não se preocupem, as suas famílias continuam a ser as três famílias mais ricas de Portugal. A fortuna destes três portugueses mais ricos subiu 2 mil milhões de dólares nas contas da revista Forbes no ano a que se refere esta notícia, que suponho que é 2012. América Morim dos Petróleos, Soares dos Santos da venda comercial e Belmiro de Azevedo dos hipermercados, grandes superfícies comerciais e de alguma indústria. Portanto, o desemprego aumentou, o PIB continuou a descer, a desigualdade aumentou e o enriquecimento dos mais ricos cresceu enquanto o empobrecimento da economia se prolongava.
Tem, portanto, aqui o cenário do que foi a política de austeridade. Não irei muito mais aos detalhes, creio que o que importa para, enfim, para pessoas que estão fora de Portugal e, portanto, para quem este aspecto mais informativo pode ser relevante, creio que vos dá um quadro das dificuldades que Portugal enfrentava em 2015, quando teve eleições gerais para o Parlamento, que é a Câmara Única do Congresso Português. Essas eleições, a direita teve ainda um resultado forte, 38%, é enorme, perdeu 1 milhão de votos num país pequeno. Portugal, para quem possa não saber, tem 10 milhões de habitantes, portanto, menos do que a população de São Paulo, menos do que a população do Rio de Janeiro, e portanto, um vigésimo, menos de um vigésimo da população do Brasil. Nessa população de 10 milhões de habitantes, cerca de 7 milhões, na altura, não, 9 milhões de eleitores, a direita, que teve 38%, perdeu 1 milhão de votos, mas teve 38%. O partido mais próximo foi o Partido Socialista, um partido de centro, social-democrata, tradicional, com políticas, enfim, tem variado ao longo do tempo, mas que teve 32%. Só que nessas eleições surgiu uma esquerda muito forte. O Bloco de Esquerda, segundo partido mais importante nesta área, com 10%, e o Partido Comunista com 8%. Portanto, estes 18% somados à votação do Partido Socialista permitiam uma grande maioria parlamentar e foi o que deu origem à geringonça. No entanto, antes de me referir à geringonça, dois gráficos para vos mostrar também que a dimensão da crise de Portugal não era só a austeridade que a direita tinha aplicado. Na verdade, há um problema mais permanente da estrutura económica portuguesa, há vários problemas permanentes, de atraso no investimento, de grandes desigualdades, mas um dos problemas institucionais e estruturais mais importantes é o peso da falta de uma política monetária e cambial que permita ajustar a evolução da economia. E como o euro respondeu muito mal à recessão de há 10 anos atrás, Portugal entrou, nesta década que passámos, numa situação de grande dificuldade, com um crescimento muito lento. Vocês veem o que vem aí, é o efeito que essa recessão teve na zona euro, do lado esquerdo, entre 2011 e 2013, depois ainda a evolução das economias na União Europeia ainda nos anos seguintes, 2011, 2015, 2017, comparado com outras economias neste contexto. E vemos o gráfico seguinte, que é o que eu me interessa mais, é chamar-vos a atenção para o efeito da economia portuguesa desta estrutura do euro. A linha que tem é a evolução do PIB, e as barras são as taxas de crescimento em cada um dos períodos. Quando elas estão cinzento, são recessão económica, negativas, abaixo da linha do zero, e quando estão abaixo da média da zona europeia, portanto as variações que têm em relação ao PIB per capita, e quando estão nesse esverdeado, o castanho claro, são barras positivas, são pequenos crescimentos. Mas, no conjunto, desde os anos de adesão ao euro, que estão marcados por uma linha vermelha no meio do gráfico, temos crescimentos muito lentos, depois de um período de crescimento importante nos anos 80 e 90, como aliás vos disse. Ao longo do tempo do euro, a economia portuguesa ficou muito limitada na sua capacidade de expansão orçamental, de política monetária e, portanto, de resposta à austeridade. Portanto, quando se dão as eleições de 2015, havia um duplo passivo, um duplo déficit. O déficit da austeridade, o déficit estrutural das limitações que a economia portuguesa tem. Não se compara desse ponto de vista com o Brasil tem a sua capacidade de política monetária e de política cambial, Portugal não tem por causa da zona euro e desse contexto. Ora, muito bem, portanto, a eleição permitiu então esta situação que nunca tinha ocorrido na sociedade portuguesa, de haver uma primeira força que era a coligação das direitas, mas que era muito minoritária no Parlamento. Se as outras forças se juntassem, e juntaram-se naquilo a que se vai chamar uma geringonça.
geringonça em português. Eu sei que há pessoas que estão a assistir a este curso que não são de língua natural portuguesa, mas presumo que no Brasil significa o mesmo que significa em Portugal. É um termo não muito comum, mas que passou a ser banalizado como uma piada e que foi, aliás, uma designação insultuosa de um opositor de direita contra o acordo que o Partido Socialista fez com os partidos de esquerda, porque procurava mostrar que era uma coisa, uma máquina que funcionava mal. Isso é uma geringonça. Nessa caricatura, tem a caricatura de um grande caricaturista português, em que vem uma máquina muito estranha com os símbolos dos três partidos, do Partido Socialista, do Bloco de Esquerda, que é aquela estrela com a cabeça, foice e martelo do Partido Comunista, e vem as três figuras de referência desse acordo. À frente, o primeiro-ministro, António Costa, atrás dele, os Jerónimo de Sousa, do Partido Comunista, e Catarina Martins, do Bloco de Esquerda. O que é que ocorreu antes de explicar as medidas em concreto durante este período, para chegar àquilo que interessa para a nossa fase atual? O que tem neste gráfico, no gráfico seguinte, Hugo, é o crescimento do PIB per capita antes, 2008, 2009, tem a recessão, o PIB, portanto, vocês têm, eu pus como comparação à Alemanha. A Alemanha tem um crescimento relativamente rápido, tem uma crise em 2008, 2009, como todas as economias desenvolvidas, Portugal também, mas Portugal, que é a linha vermelha, cresce muito devagar. Portanto, é o PIB per capita em valor absoluto, 20 mil euros per capita, que chega a 25 mil euros per capita, um crescimento relativamente lento, muito mais lento do que a Alemanha, que se aproxima quase dos 40 mil euros per capita, um rendimento per capita que é quase o dobro do português. Mas no gráfico seguinte, eu separei o período da austeridade à esquerda e o período da geringonça à direita. E mais uma vez, vermelho é Portugal, azul é a Alemanha, naturalmente a política portuguesa não tem nenhuma incidência sobre a Alemanha, as escalas estão mais ou menos comparáveis para vermos a sequência, portanto a Alemanha vai crescendo, Portugal durante o período da austeridade e da Troika, como viram nos gráficos iniciais, praticamente não tem nenhum crescimento, aliás tem uma queda significativa até 2012, uma pequeníssima recuperação em 2013 e 2014, mas que não chega a alcançar o nível de partida 2008, antes da recessão e antes da crise da dívida soberana e antes do começo da austeridade. Portanto, são, na verdade, 6 anos, na verdade mais um depois, 6 anos e meio, 7 anos perdidos na economia portuguesa, em que a austeridade provoca, como chamei a atenção, aumento do desemprego e maior desigualdade. À direita tem o crescimento da economia portuguesa em PIB per capita de 2015 a 2019, durante o mandato do governo seguinte, e é um crescimento significativo. Portanto, há uma recuperação importante deste ponto de vista, a gestão económica e social foi um sucesso. Vamos olhar para as condições em que isso ocorreu. No gráfico seguinte, tem uma fotografia que lembra a assinatura do acordo entre o Partido Socialista e o Bloco de Esquerda em 2015, é um acordo para a governação, que, portanto tem a Catarina Martins, a vossa esquerda, líder do Bloco de Esquerda, a assinar o acordo, e à direita a assinar o primeiro-ministro António Costa. E depois duas figuras do Partido Socialista e um dirigente do Bloco de Esquerda, que foram das pessoas que acompanharam mais em direto a gestão deste processo. O partido, houve um outro acordo com o mesmo texto assinado entre o PS e o Partido Comunista Português, por uma circunstância, enfim, não vou entrar em todos os detalhes desta história, mas o Partido Comunista Português não queria assinar um acordo com o Bloco de Esquerda e, portanto, criou-se uma situação um pouco anedótica de haver dois acordos assinados do Partido Socialista, um com um partido, Bloco, outro com outro partido do PCP, que são exatamente iguais, têm exatamente o mesmo texto. Bom, e para vocês conhecerem as figuras, aqui tem o retrato de um debate de televisão nacional na eleição seguinte, entre António Costa à esquerda e Catarina do Bloco à direita, na altura a discutirem um dos temas mais importantes da recente campanha, de há um ano atrás, se era útil ou não haver uma maioria absoluta ou se a geringonça deveria continuar. Já vos explicarei porque é que chama a atenção para isto. Bom, o que é que são, isto é o que importa talvez,
Que medidas é que tomou essa geringonça? E porque é que, ao contrário da imagem de uma máquina que funciona mal, ela pôde governar com estabilidade, com articulação? Bom, o texto do compromisso estabelecia que não haveria ministros do Bloco de Esquerda ou do PCP no governo. Portanto, era um acordo parlamentar. E o acordo parlamentar que incidia na preparação do orçamento, da política orçamental, da política pública sobre as questões fundamentais e que definia um conjunto de regras pela positiva e pela negativa. Por exemplo, definiu um aumento do salário mínimo nacional em 20%. Definiu, pela negativa, que não poderia haver privatizações. Definiu a redução do custo do ensino superior, que os estudantes pagam, e a redução dos transportes públicos, que é hoje, tem um preço bastante reduzido. Decidiu a redução do horário de trabalho para 35 horas na administração pública. Decidiu a recuperação do investimento em saúde pública, decidiu também, ao contrário, que não haveria nenhum aumento de imposto direto sobre o trabalho, nem de impostos indiretos, imposto sobre o consumo, que pudesse ter um efeito prejudicial ao salário. Decidiu uma subida das pensões de aposentação, da Previdência Social, e decidiu, em geral, uma política de subida de salários e de criação de emprego. O sucesso dessa política está registado no gráfico que tem a seguir, que tem a evolução do desemprego, atenção, portanto, quando o desemprego sobe, estamos na austeridade, grande subida entre 2002, que é a ponta esquerda do gráfico, vai subindo. E a partir de 2008, 2009, com a recessão, crise de dívida soberana e política de austeridade, que é o pior, mais rápido aumento de todos, vai chegar àqueles 18% de que vos tinha falado. E nos anos seguintes, 2015 a 2000, na verdade começa uma redução do desemprego pequena até 2015, e a partir de 2015 até 2019 há uma redução do desemprego para menos 7%. Na sua taxa e menos ainda antes de chegarmos a esta recessão. Portanto, a política que recusou medidas de austeridade e reforçou a recuperação do poder de compra dos trabalhadores e do seu bem-estar, porque são uma política que incidiu sobre salário, horário de trabalho e salário indireto, ou seja, saúde, transporte, educação, previdência social em geral, proteção social. Teve um efeito muito importante no desemprego, como vimos também no crescimento do PIB. E quando chegamos a esta recessão, nas vésperas desta recessão, em 2020, o valor nominal e o valor real do salário da remuneração líquida mensal do trabalhador anda à volta de 1.000 euros e subiu significativamente ao longo destes anos. Muito bem, o último ponto que eu queria tratar, como vos prometi, ser relativamente sintético, espero que esteja a ser, é as dificuldades da recessão Covid. A recessão Covid é um fenómeno único no contexto dos ciclos económicos. Bom, ciclos económicos ocorrem em permanência na história do capitalismo. O capitalismo avança por destruição sucessiva. Cria e destrói. Destrói capital e destrói trabalho. Por vezes reajusta-se com formas de destruição apocalípticas, as guerras mundiais. Por outros, por formas de destruição económica, grande inflação que desvaloriza o valor real do capital e do salário. Por outras vezes, através de crises que incidem em alguns setores económicos. Esta recessão é uma origem que é bem conhecida, não é um crash financeiro, um colapso de uma bolha especulativa como ocorreu em 2008, provocou depois a recessão de 2009, um pouco mais de 10 anos atrás, é provocado por um vírus. Como sabem, há uma grande discussão sobre se a contaminação e a expansão do vírus não deriva de processos
de expansão do capitalismo na agropecuária e na exploração de, e na criação de doenças importadas a partir de reservas naturais, zoológicas, que não são normalmente exploradas e que, entram, que nos permitem, que fazem com que a espécie humana entre em contacto com vírus com os quais não tinha contacto e que estavam relativamente contidos. Portanto, desse ponto de vista, poderia haver um impulso económico neste facto, mas, de qualquer modo, deixando de lado essa discussão, há um vírus e o lockdown, portanto, o fecho da economia, que é utilizado como a técnica sanitária de primeira ordem para a proteção das economias, é o que desencadeia esta recessão. Facto estranho desta recessão. Vejam este gráfico que nos conta o efeito da queda dos estoques, não, o anterior. O efeito da queda das bolsas em algumas grandes crises. A crise de 1929 é a primeira. As bolsas caem azul escuro aos Estados Unidos e o mundo azul mais claro, 60% cai o seu valor. Uma queda abrupta em outubro de 1929. Uns anos mais tarde, em 73, 74, com a crise petrolífera, há uma nova recessão, a grande recessão de 73, 74, chega a 75. Há uma grande crise em 2000, provocada pela bolha especulativa das empresas dot-com, as empresas de tecnologia de comunicação e de informação, e há a crise financeira do subprime, aquela que eu estava a descrever há 10 anos atrás, pouco mais de 10 anos, que é em setembro, desencadeada em setembro de 2008, com a falência de um grande banco, o Banco Lehman Brothers, e um efeito de contaminação por toda a economia, quando as agências financeiras baseadas no crédito imobiliário especulativo, crédito caro a famílias pobres nos Estados Unidos, entram em falência e há uma tempestade no mercado imobiliário, uma tempestade nas agências financeiras e, como vêem, há uma queda das bolsas de ordem dos 40%. Qualquer uma destas crises económicas foi mais grave para a queda das bolsas do que a Primeira Guerra, que é a penúltima, ou que a Segunda. Bom, na verdade, na Segunda, até há este efeito extraordinário que se compreende de que nos Estados Unidos correu bem, houve um enorme aumento da valorização. É claro, os Estados Unidos estavam na guerra e sofreram perdas com a guerra, nada comparado com a União Soviética ou com a Europa, mas sofreram perdas com a guerra, mas não houve guerra no seu território. E, portanto, o seu sistema económico e produtivo aumentou muito e não foi destruído. E, portanto, aumentando muito, a valorização das empresas que produziam aviões, ou produziam barcos, produziam armas, produziam produtos para o mercado interno ou para a exportação, aumentou também muito. A Segunda Guerra foi um esplêndido negócio para os Estados Unidos. Mas a dimensão dos efeitos mundiais, tanto da Primeira como da Segunda Guerra, em termos da medida da bolsa, dos valores das bolsas, ou seja, da especulação no mercado financeiro, são muito menores do que as crises mais recentes. Agora vamos olhar para o que se passou na crise no ano passado. Bom, e parece ser uma crise tremenda. Vocês têm aí desde 2020, janeiro de 2020, o principal índice, um dos principais índices da Bolsa de Nova Iorque, o Standard & Poor's 500, portanto ele estava num pico altíssimo, chega a 19 de fevereiro de 2020, recorde histórico. Reparem, 19 de fevereiro, já sabia há mês e meio, pelo menos, de que havia pandemia e lockdown na China. Já sabia que a Itália tinha um alto índice de contaminação e os hospitais italianos já estavam em alerta em fevereiro de 2020. Depois veio pior, mas já sabia, que já estávamos com a declaração da pandemia pela Organização Mundial da Saúde. E apesar de tudo, chegamos a 19 de fevereiro em euforia, mas colapso da bolsa, chegaram as notícias muito atrasadas de que afinal haveria efeitos económicos. E a bolsa cai 32%, é essa queda que está descrita no lado direito do vosso gráfico, na Bolsa de Nova Iorque. Bom, mas vamos ver o que se passou depois. Aquela queda é a baixa que está do lado esquerdo do vosso gráfico. O vosso gráfico traz-vos agora o Standard & Poor's até fevereiro deste ano. Caiu muito no princípio, 32%. Mas foi subindo. Chegou ao final de 2020,
quando a pandemia estava pior do que estava em março, com uma euforia bolsista. E nos dias de hoje houve uma pequena oscilação por causa das vacinas, houve algumas pequenas oscilações por causa também de várias economias terem voltado a entrar em lockdown nos últimos dias, mas a história é que nunca a Bolsa esteve tão eufórica como agora. Ultrapassou os seus recordes históricos. Nunca tinha havido um nível tão elevado de massa total de atração de poupanças, de capitalização bolsista, de entusiasmo bolsista. Nunca o poder financeiro tinha sido tão forte. Isso leva algumas empresas muito beneficiárias do confinamento, a Apple, a Amazon, a Netflix, a Google e algumas outras a subirem muito o seu valor de capitalização. Neste momento, a Apple sozinha vale mais do que muitas economias médias. E, portanto, vale 5 vezes a economia portuguesa, que é uma economia da OCDE, enfim, uma das menos desenvolvidas da União Europeia, mas das mais desenvolvidas do mundo. A Apple vale 5 vezes esse valor. E, portanto, euforia bolsista é a primeira característica estranha, surpreendente e até chocante desta evolução. Segunda característica é que há respostas muito diferenciadas segundo a região económica. Eu não fui acrescentar aqui a resposta no Brasil ou noutros países da América Latina, porque deixo isso para as aulas e para o trabalho dos economistas, cientistas sociais e dos dirigentes de movimentos sociais e populares de cada um desses países, que o conhecem muito melhor do que eu. Faço só a comparação entre a resposta europeia e a resposta dos Estados Unidos. O que nos interessa aqui, neste gráfico, é sobretudo a parte das duas colunas vermelhas. Porque ela, do lado direito, está a resposta da zona euro e do lado esquerdo está a resposta da zona dos Estados Unidos. Que, com a possível aprovação do pacote de 1,2 trilhões da administração Biden, vai ser aproximadamente 3 vezes o volume total da resposta da União Europeia. A União Europeia tem o dobro da população, quase o dobro, não chega ao dobro, quase o dobro da população dos Estados Unidos. Uma das grandes, a maior economia europeia, a Alemanha, exporta mais do que a economia norte-americana, mas no conjunto a economia norte-americana tem mais poder do que a economia europeia, porque ainda tem o controle financeiro e ainda tem o controle do dólar como moeda internacional. Em todo caso, são economias que se aproximam nas suas dimensões, e em alguns casos a produção europeia é superior à produção dos Estados Unidos. E, sobretudo, tendo uma população muito maior, compreende-se que para conter o desemprego, para sustentar a atividade económica com o fechamento da produção e do comércio nos períodos de restrição sanitária, seria preciso um investimento muito maior. A União Europeia não o faz, mesmo que tenha tomado medidas excepcionais, quer dizer que no passado foi ainda pior. E agora foi pressionada pelas opiniões públicas, pelas dificuldades dos governos, pela emergência, pelos milhares de mortos que ocorrem na sequência da Covid, pela tensão no serviço de saúde, por muitas razões, foi obrigada a tomar medidas excepcionais, que apesar de tudo são um terço daquelas que ocorrem nos Estados Unidos. Ou, dito por outras palavras, para toda a zona euro, para toda a União Europeia, o esforço conjunto é menor do que o esforço orçamental que a Alemanha faz para si própria. Portanto, mais uma vez, percebem porque é que eu referi o problema de Portugal ou de outras economias periféricas, economias com menos peso económico e político dentro da União Europeia, economias mais periféricas do ponto de vista de desenvolvimento. Porque é que as condições europeias são um problema? Porque não permitem soluções, nem geram soluções, não impulsionam soluções de resposta coletiva e de resposta capaz para evitar o desemprego neste contexto. Ora bem,
A crise Covid começa em 2020, poucos meses depois da última eleição que ocorreu em Portugal, outubro de 2019. Portanto, na verdade, o primeiro caso em Portugal ocorre 3 meses depois desta eleição. A eleição é a sequência de um período de 4 anos de geringonça, com grande sucesso económico e social, como vos indiquei, de uma forma resumida, mas a eleição teve uma característica nova. É que, por causa desse sucesso, o partido do governo pensou que poderia substituir a geringonça e conseguir maioria absoluta. Ou seja, não poder dispensar e evitar um acordo com os dois partidos de esquerda e, portanto, governar em total independência da esquerda. E, portanto, e por isso fez uma campanha para a maioria absoluta, ou seja, mais de 50% dos deputados. Se a obtivesse, não teria mais acordo com os partidos de esquerda e não estaria obrigado às condições que estes acordos impunham, nomeadamente na proteção do salário e noutras condições, sobre as condições, particularmente, da população trabalhadora. Desculpem, esqueci-me de fazer aqui uma... Este objetivo falhou. E como falhou, ficou uma situação política difícil, porque o Partido Socialista não tem maioria no Parlamento, embora seja o maior partido, e precisa dos votos dos partidos de esquerda, mas recusou fazer um acordo com o único desses partidos que o propôs. O PCP não queria fazer um acordo formalizado, embora tenha vindo a apoiar o governo entretanto. O Bloco de Esquerda queria fazer um acordo contratual para organizar o programa para os 4 anos e o Partido Socialista recusou. Apesar disso, o primeiro orçamento votado logo a seguir às eleições, portanto para 2020, foi aprovado com o acordo da esquerda, mas o segundo orçamento já não foi e só teve o apoio de um dos partidos, o PCP, não teve o apoio do Bloco de Esquerda, devido a uma divergência acerca dos serviços de saúde e do financiamento do serviço de saúde e desta expansão. Já estávamos naturalmente com um ano de pandemia, e, portanto, o debate sobre o que devia ser o serviço de saúde passou a ser um debate fundamental para a população em geral. É a questão prioritária número um de Portugal e a proposta de contratação de mais médicos, enfermeiras, mais pessoal de saúde, da alteração das carreiras profissionais, de criação de um regime de exclusividade para reduzir o peso da medicina privada foi recusada pelo Partido Socialista e por isso esse orçamento ficou só aprovado por uma parte. Foi aprovado, mas com a crítica do Bloco de Esquerda. Havia também divergências sobre leis trabalhistas, sobre medidas de emergência social e, portanto, passou a haver uma situação política mais dividida. A recessão em 2020, gráfico seguinte, vem as principais recessões dos últimos 150 anos de Portugal, enfim, não vou dar os detalhes, 1873, 1890, século XIX, há três no século XIX, uma no século XX, que é a recessão que começa em Portugal um pouco antes da crise de 1929, e uma gravíssima crise em 2020, uma queda do produto em 7,6%. Portanto, no século XX, só uma vez tinha ocorrido algo comparado, portanto, em 120 anos, nós temos que andar 90 anos para trás para encontrar uma crise desta dimensão, só que, naturalmente, a sociedade portuguesa tem mais capacidade de resposta, mas é uma crise em que, num ano, o produto recuou mais do que em todos os anos da austeridade, porque, naturalmente, uma parte da economia fechou. E a sociedade portuguesa aceita que fosse necessário fazer isso para proteger as vidas. E, portanto, nós estamos no segundo grande período de confinamento, quase a terminal, terminará em final de março. Tivemos um em 2020, um em 2021, mas são períodos longos em que o comércio desaparece, a atividade da produção industrial é reduzida, a atividade dos serviços é reduzida e muita vida social é reduzida.
Acontece ainda que, no contexto europeu, e por escolhas do governo, que é o que está no gráfico seguinte, estou a terminar, a resposta à crise é melhor do que a de 1929. Vocês têm aí vários exemplos para verem o retrato da Europa: Áustria, Itália, Holanda, Alemanha, Grécia, Portugal e Espanha. A bola amarela é a dimensão do esforço orçamental em proporção do produto, percentagem do PIB, na crise anterior, 2009. Foi pequena. E compara com as colunas a azul, que é o esforço orçamental no ano 2020, foi muito maior. Esta é a boa notícia. Foi muito grande na Áustria, 6% do PIB, grande na Holanda, Itália, volta de 5%, na Alemanha muito grande, Grécia grande, Portugal menor. Má notícia para Portugal, porque Portugal, a Espanha e um terceiro país europeu são os que fizeram menos esforço orçamental. E porquê? Porque as regras europeias ainda impõem que rapidamente Portugal reajuste o seu déficit e as suas contas públicas e, portanto, limitam, e o governo entendeu que devia limitar ainda mais a resposta à crise económica e à pandemia. E, portanto, houve um esforço importante na proteção dos salários dos trabalhadores que ficaram em casa ou no apoio aos que tiveram que reorganizar a sua vida profissional por cuidarem das crianças que não estão na escola. Houve medidas de apoio às empresas, mas muito menores do que noutras economias, o que fragiliza a capacidade de recuperação da economia portuguesa. E, portanto, as maiores dificuldades em relação ao Covid, que é o gráfico seguinte, são estas. Bom, há um processo de empobrecimento, que vai provocar aumento do desemprego e redução do rendimento dos trabalhadores informais, dos precários em particular. Qual é a resposta? Apoio social de emergência. Vai haver falência de empresas, já está a ocorrer. Qual deve ser a resposta? Apoio à reestruturação de créditos e investimento. Há grandes custos sociais, nas famílias em particular. Qual é a resposta? Moratória, prolongamento do prazo do crédito à compra de moradia. Há problemas muito graves no Serviço Nacional de Saúde, que tem dificuldades de funcionamento, de resposta, respondeu de uma forma notável, mas com grande tensão. Qual é a resposta à política desejável? Contratação de profissionais, carreiras profissionais, a exclusividade da sua dedicação ao Serviço Nacional de Saúde, cobertura universal do Serviço Nacional de Saúde, que cuide de todas as pessoas que precisam de apoio na doença. Os debates da esquerda portuguesa estão, portanto, resumidos aqui. Houve um momento de... Houve 4 anos de grande convergência, que provocou depois um choque político, porque o partido de governo pensou que poderia obter uma maioria suficiente para acabar com qualquer relação de colaboração com os dois partidos de esquerda, fracassou, e desse fracasso ficou uma situação de crispação. Houve, apesar de tudo, um esforço de entendimento que só falhou quando a discussão passou a ser, para 2021, como aprender de um ano de pandemia e como corrigir prioritariamente a capacidade da saúde e de outras políticas sociais. Isso levou a estas 4 grandes discussões: como é que se devem financiar os apoios sociais de emergência, como se deve reorganizar o crédito e o investimento, como se deve proteger as famílias que podem não conseguir pagar o crédito à moradia e como se deve organizar o Serviço Nacional de Saúde. Portanto, isto são os pontos fundamentais. Naturalmente, há hoje um debate importante também sobre a política conjunta europeia. E este último gráfico que eu queria apresentar-vos, sem entrar muito nos detalhes, é o que resulta de uma proposta de vários economistas europeus, eu incluí-me entre eles, o Thomas Piketty foi um do outro, e alguns outros, que sugeriram que o Banco Central Europeu transformasse a dívida que comprou dos Estados europeus em dívida perpétua a juros zero, para permitir uma folga para um investimento muito importante
em transição climática e nos custos de readaptação industrial dos sistemas de transportes e dos sistemas de organização da vida nas cidades para permitir esse desenvolvimento. E, portanto, há um outro debate ainda, que é o debate das políticas europeias, das regras orçamentais e das alternativas para uma estratégia de desenvolvimento. E, portanto, eu espero que isto vos dê um mapa sem embelezar as dificuldades das opções, porque todas as escolhas de política económica e de política social, na dimensão da recessão que estamos a viver, em 2020 e 2020, a crise Covid, são muito difíceis. E nenhum governo, o mais competente dos governos, tem uma resposta muito fácil para estas questões. É preciso um esforço de inteligência, de mobilização da opinião pública, de mobilização do trabalho, de mobilização dos movimentos populares, de mobilização dos jovens pelo clima, para poder conformar uma aliança maioritária que possa determinar uma alternativa à austeridade e vencer as políticas da agenda neoliberal e da agenda autoritária que em vários países, e o Brasil é um dos exemplos, Portugal foi também, à sua escala, com a política da autoritária da austeridade, tem nos países que têm vindo a sofrer essa agenda mais agressiva do autoritarismo neoliberal. E, portanto, espero que isto vos dê um retrato da evolução de Portugal medido pela sua economia e pela sua sociedade e também de algumas das dificuldades que vamos vivendo. Mas sei que teremos agora um período de discussão e, portanto, Hugo, tu dirás. Muito bem, muito obrigado por esta exposição tão clara e tão intensa. Necessariamente converter um pouco aqui as normas por um motivo, porque devido à passagem do gráfico me deu a vantagem de acompanhar ainda com mais atenção a exposição, mas isso fez com que não acompanhasse com tanta atenção as questões várias, os comentários que foram sendo colocados pelas pessoas do público. De forma que adiantaria eu uma pergunta também para ganhar tempo para fazer aqui também alguma peneira em relação às inúmeras questões. Se as perguntas estão no chat, aqui ao lado, exatamente. Não são tantas assim, não é? Algumas são comentários também, que eu agradeço todos. Mas se quiseres, começamos com a tua pergunta e depois podemos olhar para as perguntas e responder, enfim, num período que presumo que será breve, não é? Exatamente. Mas, como quiseres, se quiseres, começa tu. Muito bem. Só porque, enfim, perante aquilo que é a velha máxima de que os períodos de crise são muitas das vezes oportunidades para instituir aquilo que é o registro mais conservador da economia, dos modelos de sociedade, etc, etc. Até que ponto é que vês, nesta crise específica e nesta questão pandémica, até que ponto é que uma direita, neste momento em recomposição em Portugal, poderia ou capitalizar com a crise, ou ao contrário, ver aquilo que é a sua influência limitada por esta crise? Bom, eu não me referi, quem acompanha, e estou certo que algumas das pessoas que estão a assistir conhecem muito bem a política portuguesa e a política europeia, mas eu não me referi à evolução nos últimos anos, sobretudo no último ano e meio, da estrutura política portuguesa. Há um partido da extrema-direita que não existia até agora, que passou a ganhar uma componente significativa na reorganização da direita e que pode vir a representar 5, 10%, enfim, veremos, mas é um peso importante e pode vir a ser o segundo mais importante partido da direita portuguesa. E, portanto, isso transforma muitas regras da política portuguesa, porque desde o fim da ditadura que não havia um partido com estas características, que já existe em Espanha há alguns anos, o Vox, que existe em França, a Frente Nacional, agora mudou de nome, da Marine Le Pen, ou que existiu com o Farage e o UKIP em Inglaterra, ou que existiu com o Partido Republicano e o Trump nos Estados Unidos, ou com o Bolsonaro no Brasil, com os seus vários partidos por onde ele vai navegando
ao longo do tempo. Portanto, essa é uma mudança na política portuguesa, transforma, torna mais agressiva a forma de resposta da direita. Eu não te posso responder, ou melhor, preferia até não entrar muito em especulação sobre o que é que pode ocorrer nas circunstâncias políticas futuras. Há uma certeza que nós temos. Se perante uma crise muito grave na vida social, a esquerda não tem uma alternativa consistente que mobiliza a população e que traduz respostas concretas para a sua vida, é a direita que vai aproveitar essa crise. E é a direita que vai construir um discurso de violência, como aconteceu durante algumas décadas na história europeia e na história mundial, nos anos 30 e noutros períodos. Pode ter um formato diferente do que foi o fascismo tradicional, terá, porventura, um formato diferente, mas será sempre uma forma de agressividade e de mobilização do desespero popular, se não houver uma resposta consistente da esquerda neste contexto. Por isso é que talvez que o tema que é escolhido para este curso, sobre as respostas à austeridade, seja tão importante para conhecermos experiências diferentes. Muito bem, liga-se também um pouco com a questão de uma das pessoas que nos acompanha, que perguntava que aspectos principais estão na agenda autoritária em Portugal. Temos também uma outra questão, que é se existem posições a favor da saída de Portugal da União Europeia. Não sei se queres pegar em alguma delas. Sim, eu até vi aqui uma outra questão, se o Partido Comunista não faz parte do Bloco de Esquerda. Não, são dois partidos diferentes, não é? O Bloco de Esquerda é um partido que juntou várias esquerdas diferentes, esquerdas independentes, várias forças, que é hoje o partido mais importante da esquerda, e o Partido Comunista é um partido histórico, comemora daqui a uma semana 100 anos de existência, 6 de março de 1921, foi quando foi criado, portanto, no próximo fim de semana faz 100 anos, é um partido histórico, com uma grande implantação popular, e é o segundo partido da esquerda portuguesa. Mas tem duas estratégias diferentes e bastante, bastante separadas. Tu estavas a perguntar sobre as... creio que te referias à política sobre o futuro do sistema de segurança social, que está aí no... Não, havia uma questão que se referia a quais são os aspectos principais da agenda autoritária em Portugal. Bem, sim, mas quer dizer, a agenda autoritária é uma agenda de oposição ao governo, não é? Portanto, o governo do Partido Socialista não é um governo autoritário, é um governo de centro, que tem muitas políticas liberais, por isso é que queria evitar um acordo com a esquerda para poder voltar, digamos, a promover alguns interesses de concentração de capital, quem sabe se algumas privatizações, para manter um setor forte da medicina privada, e portanto não quer aceitar as pressões da esquerda para um serviço público de saúde que seja universal e que esteja protegido desses interesses especulativos ou outros casos. E portanto esta é a estratégia deste governo, mas não é um governo autoritário. Pode procurar exercer o seu poder com bastante discricionariedade, mas autoritarismo no sentido Bolsonaro é uma experiência que nós não temos em Portugal. A austeridade do tempo da Troika foi muito autoritária, porque impôs a alteração de leis para facilitar o despedimento, para aumentar o desemprego, para reduzir os salários, para reduzir as pensões, a aposentação das pessoas, dos trabalhadores aposentados, e que fez isso de uma forma muito violenta socialmente. E, portanto, essa agenda é que se manteria para um programa neoliberal de redução do salário e de redução do bem-estar social. Mas isso é uma agenda de oposição, de contraposição, portanto, não é que está a ser aplicada. Sim, existe aqui uma questão que nota a facilidade com que a direita tem de se unir, de alguma maneira, de construir alianças, e a esquerda não, portanto, e a esquerda terá mais dificuldade. Perguntam o que te parece este fenómeno. Bem, quer dizer, a esquerda tem defeitos que se revelam em muitas crises. Não é pensar pouco, a esquerda tem que pensar muito, mas por vezes é verdade que a valorização de alguns aspectos ideológicos
são mais importantes do que as referências políticas do que deve fazer. E o que deve fazer deve ser aquilo que permite a convergência e que estimula a convergência. Portugal, mas eu compreendo que o caso brasileiro, como cada país tem a sua história e temos momentos melhores e momentos piores, mas muitas vezes a questão que é colocada no Brasil é a partir de uma leitura brasileira que eu não tenho, enfim, não posso fazer, não conheço suficiente sobre a política brasileira, tenho muitos amigos, acompanho com muito cuidado, mas terei muita prudência em pronunciar-me sobre em que condições é que pode haver convergências políticas no Brasil. Sei que esse é um debate muito importante entre muitas esquerdas e eu olho para ele com muita atenção e muito respeito. No caso português, o Bloco de Esquerda formou-se com uma convergência de muitas esquerdas diferentes. E há 20 anos que é um partido sólido, organizado, com dezenas, com milhares de militantes, com 10%, à volta de 10% do eleitorado, e portanto com um peso determinante na política dos últimos anos. E pode vir a crescer, espero que possa vir a crescer. Portanto, há uma convergência. E esse partido favoreceu que houvesse um acordo com o Partido Socialista nos anos anteriores, procurou mantê-lo, apesar do Partido Socialista não querer fazer, mesmo depois de um choque numa campanha eleitoral em que o Partido Socialista anunciou que queremos maioria absoluta, não queremos a esquerda, mesmo apesar disso insistiu, fez bem em insistir, porque é assim que se deve fazer, deve-se pôr os aspectos, digamos, da política concreta do povo à frente do jogo político dos partidos. E, portanto, continua a procurar um entendimento sobre as medidas que possam, no Serviço Nacional de Saúde, nas leis trabalhistas, ou na proteção social, na redução da precariedade, no combate à pobreza, na redução da desigualdade, num sistema fiscal justo, que possam impor medidas que sejam praticáveis, realizáveis, concretas, úteis, e que possam avançar a causa da igualdade social e a causa da democracia económica. E, portanto, desse ponto de vista, temos experiências de grande sucesso e de insucesso nos últimos anos. Não foi possível fazer esse mesmo acordo na história da política portuguesa. Que isso possa servir de referência para outros países, tenho muitas dúvidas. Porque cada país tem a sua história, tem a sua política. O Lula é o Lula, o Ciro Gomes é o Ciro Gomes, vi a declaração da Marina Silva de há poucos dias atrás, queria apoiar o Ciro Gomes contra o Lula, enfim, todo esse jogo eu percebo, em alguns casos houve um grande acordo para a campanha para as prefeituras, no caso de São Paulo, o Boulos conduziu a segunda volta de uma forma brilhante, não foi possível tê-la no Rio de Janeiro, a Manuela Dávila teve um papel muito importante na segunda volta em Porto Alegre, portanto houve expressões, e estou a falar de esquerdas tão diferenciadas no contexto do Brasil, procuraram os seus caminhos, continuaram a procurar, e essa discussão eu naturalmente não quero fazer inferências sobre ela. Mas a esquerda precisa de ter políticas unitárias, tem que ganhar com políticas de unidade e de convergência e tem que saber que elas servem para medidas concretas que possam ser, dar corpo a um movimento popular que seja muito forte. E havia realmente uma questão em relação às pensões da segurança social a partir das reformas recentes. Qual o panorama de futuro para a classe portuguesa trabalhadora e das suas pensões? Bom, o sistema de pensões foi transformado no tempo da Troika e já tinha sido transformado por anteriores governos socialistas, do Partido Socialista, que aplicaram políticas liberais, no sentido de aumento da idade da reforma, da aposentação, e um dos grandes debates, por exemplo, entre Catarina, a líder do Bloco de Esquerda, e o António Costa, que veio a ser primeiro-ministro, era saber se devia ou não haver um congelamento das pensões. O Partido Socialista propunha em 2015 que as pensões ficassem presas no mesmo valor nominal e, portanto, admitia que elas pudessem perder cerca de um mês de pensão, de valor real de pensão, ao longo de 4 anos. O Bloco de Esquerda, quando fez um acordo com o Partido Socialista, pôs como condição corrigir essa medida e impedir essa medida e ganhou. E, além disso, ainda conseguiu um aumento de pensões para o conjunto dos pensionistas e, sobretudo, para os mais pobres, para as pessoas mais pobres, homens e mulheres, que têm aposentação e que têm aposentações muito reduzidas. E todos os anos houve um aumento extraordinário dessas aposentações.
Portanto, o sistema de segurança social, ao contrário de outros que na América Latina foram privatizados, é um sistema de referência pública, garantida, com solidariedade intergeracional, com direitos adquiridos sobre o conjunto da carreira contributiva, mas naturalmente tem sido sempre um dos alvos mais importantes do capital financeiro. Como em todos os países, a ideia maravilhosa da privatização dos fundos da segurança social, da previdência, são o ABC das agendas liberais. E um dos grandes objetivos da transformação do que o capital financeiro procura aplicar na época moderna. Conseguiu pouco e mal, o caso do Chile foi um desastre do ponto de vista da experiência neoliberal, avançou em alguns outros países, mas no contexto português tem ainda que, teria que vencer a barreira da lei, da tradição e da opinião pública e da população trabalhadora, que procura melhorar este sistema, aumentar os valores de referência, melhorar a proteção dos aposentados, mas não uma recusa, uma privatização. Muito bem, estão aqui a chover questões agora um pouco mais em catadupa, e eu diria, não sei, talvez para fechar, incluindo sei que tens sido um atento observador destas questões, a questão das políticas da saúde. Portanto, o que está por fazer no que toca à economia portuguesa para que Portugal volte a ser um exemplo na gestão da pandemia e, eventualmente, ao nível do próprio Serviço Nacional de Saúde? Bem, nenhum país é um exemplo na gestão da pandemia, porque, na verdade, nós não sabíamos. E eu não cairei na facilidade de criticar governos por terem tomado medidas de desespero, de emergência, porque sobretudo no primeiro confinamento, mas mesmo no segundo, as novas estirpes do vírus, nós não conhecemos ainda o suficiente. O progresso científico foi extraordinário, com a coexistência de vacinas com uma boa capacidade de resposta, mas o facto é que quando nos confrontamos, quando percebemos a existência desse vírus e a sua a mortalidade que ele podia provocar e a capacidade de contaminação que ele podia provocar, foram tomadas medidas de uma forma um pouco atrapalhada, um pouco precipitada, de emergência, até por pura defesa. E, portanto, nem todas foram boas, e houve estratégias muito variadas em vários países. Na verdade, nenhuma resultou muito bem. Houve confinamentos que foram parciais e deviam ser totais, houve confinamentos totais em períodos porventura exagerados, houve uns que começaram tarde demais, outros cedo demais, houve medidas muito diferenciadas. Aliás, as populações têm comportamentos muito variados e os padrões de sociabilidade e de comunicabilidade entre populações do norte da Europa não são as mesmas do sul da Europa. Portanto, a presença de tradições de encontro familiar que se tornou um dos focos da segunda contaminação em Portugal é muito mais intensa em Portugal do que noutros, ou nos países latinos, como será no Brasil também, do que noutros países de outras regiões da Europa. Portanto, as respostas foram diferentes, tinham que ser diferentes e foram aproximativas. Agora, a estrutura que responde é o Serviço Nacional de Saúde, ou seja, o serviço público dos hospitais, dos centros de saúde, dos enfermeiros, dos médicos, técnicos de diagnóstico, desses homens e mulheres que respondem para garantir que qualquer pessoa que entra num hospital ou que tem uma patologia, neste caso, que tem que ser isolado e tratado, como no caso do Covid, recebe o melhor tratamento possível. À escala do conhecimento médico e científico desse momento. Em Portugal nunca houve a tragédia da dimensão dos hospitais de Madrid ou dos hospitais de Milão, mas houve uma tensão muito grande, com 6 mil pessoas internadas nos hospitais, com 700 pessoas em cuidados intensivos. Mais uma vez, estou a pôr isto na proporção de 1/20, 20 vezes menos do que a população do Brasil. Portanto, comparem com a taxa de hospitalização de uma cidade como São Paulo, até devia ser um pouco menos do que São Paulo, e foi isto que ocorreu em Portugal e que foi possível responder. Neste momento, o número de infectados por dia baixou de 14 mil para 300.
e, portanto, vai baixar ainda mais nos próximos dias e, portanto, haverá uma contenção, que esperemos que dure. Mas a chave é sempre grande esforço público para ter o número suficiente de profissionais, ou seja, milhares e milhares de profissionais dedicados ao serviço de saúde, que dão as melhores condições médicas a quem precisa ser apoiado perante a doença. Muito obrigado, Francisco Louçã, e pela generosidade da partilha, o facto de teres podido realmente estar aqui connosco uma vez mais. O curso retornará amanhã restituído ao seu horário que tem sido convencional, e em nome de todos e de todas, agradeço muito. Até uma próxima oportunidade. Boa noite.